cuidando de uma criança que não é sua, então você tem que ter realmente muitos cuidados. Por exemplo, eu sou viciada em álcool em gel, sempre que eu paro antes de pegar a criança eu tô passando álcool em gel. Quando eu tô ninando a criança eu sempre uso máscara porque eu tô com o rosto muito perto da dele, mesmo que eu não esteja doente, mas eu tô ali em cima, então eu sempre tô de máscara. Realmente tem que ter muita paciência porque a criança pode não estar num dia tão bom, ou ser uma criança que é um pouco mais inquieta, então isso influencia, e ter bastante paciência acho que é o grande segredo de você fotografar recém-nascido. Assim. Eu trabalho com fotografia lifestyle, então quando eu decidi que eu ia começar a fotografar recém-nascido, eu fui para São Paulo, lá tem uma fotógrafa chamada Carla Daqui, que é uma das grandes referências de fotografia lifestyle de recém-nascido no Brasil, e eu fiz o curso com ela. E aí voltei e foi quando eu comecei a fazer recém-nascido aqui. Agora a gente tem uma associação brasileira de recém-nascidos, e aí esse ano tem agora no final do mês, tem um congresso, e a gente vai pro congresso, sempre tá se reciclando, sempre tá trocando ideia com quem é da área. Acho que de uns 2 anos pra cá tem a procura com fotografia de família em si tem aumentado, né? Como eu já tinha falado, as pessoas elas têm voltado a procurar os fotógrafos para retratar o dia a dia, para retratar a família, para deixar isso registrado, porque assim, acho que a gente veio de um boom de tecnologia muito grande, onde as pessoas esqueceram o que é ter material impresso em casa, mas a partir do momento que você começa a sentir falta, você chega e você olha que você não tem aquilo, ou então porque você perdeu o celular, alguma coisa, e você procura o registro da sua família e você não encontra, acho que foi a partir desse momento que as pessoas começaram a procurar profissionais para poder fazer esse registro. É uma coisa que está acontecendo bastante, né? A gente tem visto todos os bebês assim estão nascendo, as mães estão procurando uma coisa mais profissional. A gente já tira bastante foto dele em casa, mas aí a gente procurou realmente uma profissional para ficar um registro dele. Gabriela já faz com álbum, então vai ficar uma coisa eterna. A gente queria eternizar esse momento, na verdade. Até pensei em estúdio, já tirei umas fotos do estúdio e achei super bacana, mas a gente queria uma coisa mais em casa realmente, porque ele é um recém-nascido, então facilita muito ser em casa, não ter que levar ele para algum lugar, ele fica mais confortável, o cantinho dele, a gente queria retratar o dia a dia, mas amanhã ele já completa um mês e a gente vai fazer o mensário dele, que aí é um bolinho em casa só para a família, mas aí é tematizado, e aí tem a roupinha tematizada com bolinho, e aí a gente vai tirar fotos também, aí é super interessante, vem batizado e todos os mensários, né, que hoje em dia tá bem alta fazer. Você pretende comemorar, fazer mensário todo mês mesmo? Pretendo, não sei se eu vou fazer tematizado realmente todos os meses, mas eu disse que até o primeiro mês eu não ia fazer, porque ele era muito novinho, eu não queria muita gente em casa, mas terminou que tá chegando aí, eu já preparei tudo.